E aí galera, Will para mais um vídeo de bloco de fruta. Mas peraí rapaziada, eu acho que eu vou usar uma skin um pouco mais meme nesse vídeo. Então já troca aí, editor. Agora sim nós podemos começar o vídeo, rapaziada. Olha só essa skin nível God fino, senhores. E nesse vídeo eu vou provar que a Control é a fruta mais legal do Blox Fruits. Isso porque você pode fazer coisas inimagináveis jogando com a Control. Coisas tipo essa, galera. Esse castelo no meio, que memes. Bom, galera, eu tô com muita preguiça de pegar o caminho mais longo. O que será que eu faço? Tive uma ideia. Já que eu estou usando a Control, eu posso simplesmente fazer tudo que eu quiser. Como basicamente tirar esse castelo do meio. E esse castelo aqui também. E esse aqui também, cara. Pronto, ficou tudo limpinho agora o meu caminho. Poderia ter rodeado o castelo? Sim, galera. Só que eu tava com preguiça, então agora eu posso pegar o meu ouro mais rápido. Hehehe, o que a preguiça não faz, né? Galera, eu posso simplesmente usar a Control pra me trollar esse vagabundo do Terror Shark, mano. Esse Terror Shark me trola toda hora. Então chegou a minha hora de trollar ele. Tenta pegar aí, ô seu chatão. Olha lá, galera, ele tentando pular, mano. Que bobão. Houve um equívoco. Um equívoco. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Se algum Bounty Hunter tiver vindo atrás de mim, eu simplesmente posso cortar a ponte. Nossa, cara, olha ele lá embaixo, galera. Vai tomando aí, seu besta hunter. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Como é que tem aqui pra gente brincar? Nossa, eu tô caçando ser besta e tem essa ponte aqui na minha frente, cara. Eu acho que ela vai atrasar meu caminho. Eu não vou arrudear isso tudo não, mano. Poder da preguiça! É, galera, parece que com a Control eu fico com superpoderes. Mas pra combar, vocês dizem que ela é horrível, mano. Será? Atenção! Caso você seja um Kitsune user que liga a transformação pra fugir sempre que está com a vida baixa, ou um usuário de portal que só sabe combar usando V puxando pra dimensão, ou se você é um dog user que basicamente todos os seus ataques são spam, saiam desse vídeo que o combo a seguir é apenas pra quem quer se tornar o rei dos piratas e aprender a combar de verdade. Chegou a hora da ação, galera. Agora nós vamos tretar um pouquinho com essa fruta que é simplesmente incrível, cara. E basicamente eu consigo fazer quase tudo com ela, mano. Mas o mais legal é quando você estiver no C2, você precisa vir aqui quebrar essa ponte, cara. Que da hora. Ó, esse maluco aqui já vai pegar o dele. Toma. Nossa, mano. Achei que tinha pegado. E galera, eu me arrisco a dizer que a Control é uma das frutas mais difíceis de se jogar no Blox Fruit, cara. Mas se tu quer aprender a jogar com ela, só fica nesse vídeo até o final que a gente vai fazer uma baguncinha aqui com a Control, como eu já tô fazendo, mano. Os caras tão malucos comigo. Tá, galera, cansei de brincadeira, mano. Vamos aqui tretar com esses caras. Nossa senhora, mano. O cara já chegou como de light. Mas pera aí, mano. É 2v1? E sim, galera. Esses dois senpai que saiu pra comprar pão e nunca mais voltou estavam jogando 2v1, cara. Mas isso não é um problema pro Will, então bora destruir assim mesmo, doido. É, galera, eu estou encarando 2v1 aqui pesado, mano. E eu vou spamar minhas rochas, que é uma das vantagens aqui, até não querer mais. Ó, já tomou o primeiro aqui, agora vai tomar o ataque. E se der bobeira, vai tomar o combo mais forte de Control de todos os tempos. Ninguém nunca criou um combinho assim, cara. E não adianta, venha cá, volte aqui, meu nobre. Só vai tomando aí, toma. Nossa, galera, errei, mano. Olha esse outro cara aqui. Nossa senhora, mano. O cara tentou pegar na dog, o primeiro já foi levado. Eita, esse aqui até que tá jogando bem, galera. Esse carinha aqui tá jogando bem, mano. Tá jogando fino. Nossa senhora, que isso? Mano, o parceiro dele já voltou, mano. Novamente vai ser 2v1. Olha só a minha vida, cara. Ele tá spamando essa light. Se ele for puxado aqui na bengala gravitacional, cara, é quase impossível ele conseguir escapar do meu combo de Control. Por isso que esse combo é o mais forte de todos. Mas como sempre, esse dog use aqui, mano, tá me atrapalhando demais, doidão. Toma aí o meteoro de Pegasus. Meu Deus, doido. O cara virou pó igual o dinossauro, mano. Mas ainda falta esse aqui que tá me dando um trabalho. Mas já vai cair aí no combo. Mano, esse combo é muito bom, cara. Aí eu vou puxar o carinha de novo aqui na bengala gravitacional. E vai tomando V da Control até sugar toda a sua vida, cara. Mano, esse combo é muito apelão. E olha que eu nem usei todos os ataques, rapaziada. Vamos ver se ele vai de F. Não foi, cara. Faltou usar apenas um ataque.
Ah, mano, ah não, você não vai correr não. Ah, você não vai correr não, mano. Ah, você não vai correr não, mano. Ah, você não vai correr não, mano. É, rapaziada, tem que respeitar a minha história, mano. Eu vou ser o futuro rei dos piratas dessa bagaceira aqui. Alguém aí PVP? Alguém aí PVP? Não! Não tem ninguém do server, mano. Opa, tem um carinha aqui, mas claro, ele tá fora da minha área. Ele tá fora da área da minha ROM. E o único problema da Control só é esse, galera. Quem sair dessa zona da Control não pode ser atingido por nenhum ataque dela, o que é muito ruim. Mas se ele der bobeira pra mim, cara, eu vou buscar ele, mano. Eu tô só esperando ele dar uma bobeirinha aqui. Isso, fique de cantinho, fique de cantinho. Isso, meu nobre, fica aí de cantinho. Vem pra dentro. Agora você vai tomar pra aprender a nunca fugir da minha room. Pô, galera, esse tomou o combo completo. Esse aí não escapa. Se tomar, não escapa. Nossa, mano, que coisa linda. E, rapaziada, é sério. Aproveita pra deixar o like aí, mano. E digita F aí no chat pra esse cara. E olha aí, galera. Parece que meu próximo desafio é contra um Buda Uze. E eu não vou correr de Buda Click, cara. Se você der bobeira, você já vai cair aí no meu combo, ó. Sente a pressão desse combinho aí, Buda Uze. Como é que tá aí, meu nome? Como é que você tá aí? Não, cê, como é que tá aí? Como é que tá aí sendo cirurgiado praticamente? Cirurgiado, mano. Que isso? Que palavra é essa? Ih, parece que o meu outro ataque pegou no outro carinha, mano. Ah, não, cara. Esse Budinho aí ia morrer se ele pegasse esse ataque. Mas não pegou nele. Meteoro de desgraça! Uma nossa senhora. Vocês viram, galera? Os Buda Uze foram jogados pra cima. Vai tomando aí, errei, que isso, cara. Ó, galera, vocês estão vendo aí que o Buda Uze tá quase no seu limite, tomando bastante combo. Opa, mano, pelo menos não tá dois vezes. Ah, não, você não papou meu kill não, cara. Ele papou meu kill, galera, mas agora as consequências vai ser toda dele, porque basicamente o meu combo vai ser exclusivo pra ele, cara. E você não vai escapar não, mano, desse tamanho aí você não escapa. Só vai tomando, vai puxando aí, ó, beleza? Nossa, mano, só faltou puxar um ataque. Literalmente um ataque, galera. Ó, galera, parece que agora entrou um Ice User na parada, o que é um problema, mano. Eita, piula, que isso? 2v1 de novo? Não, cara, aí é brincadeira com a minha cara, mano. Vai tomando, beleza? Consegui acertar? Vem cá, você vai pra onde, Buda? Ah, não, cara, olha esse Ice User vagabundo trolando. Ah, mano, que isso? Ah, agora ele vai querer fugir pra fora da minha zona. Aí não tem o que fazer, galera. Tenho que tirar a control aqui, ó. Fazer isso aqui. Devolve a control. E vai tomar aí um V, mano, pra aprender a não fugir de mim. E dessa aí ele não escapa, viu? Aí você vai ficar tomando esse combinho aí até ir de F, mano. F, Buda. E, rapaziada, eu notei uma coisa muito apelona da control. Que, basicamente, se você tiver de raça gol e ligar a sua raça, você vai conseguir ficar spamando X praticamente infinitamente. Isso porque ele recarrega muito rápido e você consegue ficar spamando esse ataque aí, criando uma verdadeira bagunça, cara. E eu acho que alguém vai ser vítima daqui, mano. E eu acho que é esse carinha aqui que tá com a vida baixa. Se ele tomar um ataque, nossa, mano, já era. E ainda tem gente que fala que a control é ruim, mano. Vai entender. E galera, se você estiver perguntando qual a melhor raça V4 pra usar com a Control, mano, eu indico duas. A primeira eu indicaria a Cyborg, por causa que ela basicamente vai triturar o player quando for pego nos ataques da Control. E a segunda, a raça Gol, mano, que vai carregar os ataques da Control muito rápido, que vai ser muito bom no PVP. Novo desafio vindo aí, ó, 2v1, mano, novamente 2v1, cara. Eu não sei que graça os caras veem jogar 2v1, mas como eu não fujo de nenhuma briga... Nem que eu perda a bot jogando 2v1, 3v1, mata. Aqui tem coragem. Mas eu não tenho medo, cara. Aqui tem coragem mesmo. E ó, o primeiro aí já foi, mano. Não tem como, não tem como. Se eu tô de V4, ainda mais você, com essa vida aí, você não vai escapar. Agora eu só falta esse pilantrinho aqui. Esse cara foge mais do que joga, mano. Nossa, mesmo de V4 ainda fica correndo, ó. Saiu da minha zona, mano. Ele ficou fazendo isso o tempo todo. Mas você vai tomar só mais um último hit aqui e pronto, cara. Não dá mais pra fugir. E adivinha só quem veio de novo? Ele mesmo, mano. O Miguel novamente veio. Mas dessa vez aqui, ó, não vou pegar leve com você, hein. Não vou pegar leve. E eu não vou precisar nem usar todos os ataques, galera. Boa. Aqui a gente não tá pra brincadeira, mano. Opa, outro Doug User entrou na parada, mano, e eu adoro jogar contra Doug User. Porque basicamente dá pra testar a força jogando contra um Doug User, cara, que é uma fruta muito boa. Ih, parece que esse carinha aqui joga muito bem, rapaziada. Eita, meu Deus do céu, já fui pego aqui no combo, já vai tomando aí, mano, liguem o haki na hora certa, toma aí. E galera, é sério, vocês precisam combar com a control, é muito satisfatório um combinho com ela. Será que ele vai de F? Não foi, mano. Não foi de F, mas vai tomando aí. Agora você vai. Nossa! Eu deixei de usar um ataque porque achava que ele ia de F, mano. E agora eu tô ferrado, mano. Nunca subestime o seu inimigo e eu fiz o que não era pra fazer.
Ah, não, mano, fui pego de novo. Caramba, rapaziada, eu dei bobeira, mano. Dei bobeira, nossa senhora, consegui escapar. Ah, meu Deus do céu. Pra que virar V4, né, rapaziada? Tava tão bom, mano, o PVPzinho insano. O cara vai virar V4, só que dessa vez eu não vou subestimar não, doidão. Eu não vou te subestimar não, que eu sei que tu tá de ciborgue. E qualquer bobeira eu iria de F. E galera, só mais um kill, eu vou ensinar esse combinho pra vocês. E eu acabei de ser pego por um Ice User. Mas tudo bem, galera. Uma cautelazinha aqui. Vai combar, usou o haki na hora certa. Tomou o combo, já era, mano. Se caiu no meu combo, já era. Se eu acertar todos os... Ah, mano, esse ataque é muito lindo, cara. Tchau pra você, meu nobre. Nossa senhora, não acertou, que isso? Mas tchau. É, mano, muito satisfatório jogar de contra. E galera, pra fazer esse combo é muito simples. Basicamente, você vai usar o X da Soul Guitar primeiro. E logo em seguida, vai puxar no Z da Bengala Gravitacional e Z God Human. Depois, X God Human, C God Human e C Control. Então o cara literalmente vai ficar sendo cortado. E quando ele subir, você vai puxar novamente no Z da Bengala Gravitacional e vai finalizar no V da Control. Depois daí, é só você deixar o like, se inscrever no canal e clicar no sininho para não perder nenhum vídeo insano como esse. E espero que vocês tenham gostado da fruta mais incrível do Blox Fruits.